eu sou o Léo Leomil, tô aqui no Cine Joia com a Cris, o Rafa, a Emily do Far From Alaska. Você que tá vendo esse vídeo no futuro, a pandemia aqui ainda não acabou, mas deu uma trégua, deu para retomar os shows, foi um inferno. Você que tá vendo esse vídeo agora, ufa, estamos curtindo aqui o show. Galera, brigadaço, muito bom ter vocês de novo. Queria saber como é que tá a preparação aí para essa retomada dos shows, da atividade, como é que é subir ao palco de novo, depois desse inferno que a gente viveu. Minha nossa, eu não sei nem lhe responder. A gente fez algumas lives durante a pandemia, mas com certeza não é a mesma coisa. Não tem a galera trocando energia com a gente. A gente é uma banda muito de show ao vivo. A gente é uma banda que depende muito da galera tá trocando com a gente na hora ali. A gente se alimenta disso e foi muito difícil passar esse tempo sem. E muito ensaio, muita preparação. Mãozinha enferrujou. A gente é uma banda que ensaia pouco, mas a gente, como estamos sem baterista, fomos forçados e obrigados a ensaiar. Hoje quem vai fazer com a gente é o Rafa, do IQ Talent, que é um monstro. E isso aí, quer falar alguma coisa? E foi ótimo, né? Foi ótimo tá fazendo com outra pessoa, porque a gente teve que ensaiar e foi muito bom tocar as músicas, fazer essa preparação aí, de fato, né? Muito massa. Ai, meu pai. E como é que foi escolher as músicas que vocês vão tocar nessa retomada? É porque, na real, a gente tá fazendo o mesmo repertório. A gente tem uma banda tão assim que até o repertório tá igual, assim. A gente não... Mentira, foi pensado. É porque eu tô falando isso porque eu nunca sou a pessoa que penso. O Rafael só me dê, ele é uma máquina que ele decora o repertório e ele me fala. Então ele vai falar pra vocês agora por que ele escolheu esse repertório. Não, eu falo. Não, melhor não. Não é por isso. A gente... Bom, desde a saída do nosso baixista, do Edu... eu e o Rafa começamos a acumular algumas funções na banda, né? Então, quem viu o show nessa fase aí, do Unlikely pós Dudu, pós a saída do Dudu, sabe que a gente corre pra lá e pra cá, toca mil coisas, não sei o que. O Rafa toca baixo também, eu toco baixo e toco as outras coisas que eu já tocava. Então, a gente não tem muita flexibilidade de alterar a ordem das músicas, porque eu preciso estar perto. As músicas que eu toco baixo precisam estar perto. As músicas que eu toco lap steel precisam estar perto também, que senão vira uma grande bagunça, mais do que já é, né? Pra gente conseguir tocar. E somos uma banda com dois discos, que são as músicas que a gente tem pra tocar. Estamos fazendo o terceiro, que aí vai ser tudo novo, vai ser doideira. Mas aí não tem como a gente tocar um pouquinho do terceiro, porque vai ser muito diferente. Enquanto não sai o terceiro, vamos de som. Sure you find out, there's no need.
As mamas estão ons. Quando eu conheci vocês em 2016, lá no Sesc Santo André, que foi os primeiros vídeos que eu fiz com a banda, brigadaço, mano, vídeos históricos, sensacional, até hoje esses vídeos são vistos. Vocês eram um quinteto, agora vocês são um trio. Vocês fizeram dois álbuns, o último em 2017. Estão preparando o terceiro álbum, que eu tô ligado, tô sabendo, tô informado. Sobre o canal, eu sou fã, acompanho desde sempre. Apareci lá não sei quantas vezes, a gente já mostrou o pedalboard lá. Então é isso aí. 4-5 vezes você. Aproveita, curtir, inscrever, sininho e tudo mais, porque o canal é massa. A galera mandou pergunta pra vocês aqui, eu vou até ler o nome das pessoas. O Natanael Couto e o Arthur Ambrosin perguntaram pra vocês sobre esse terceiro álbum. Como é que essa mudança de formação, essa coisa de ter mais plugins... Vocês que diz aqui o Arthur, né? Que era uma banda tão analógica, como é que é usar plugins... Como é que tá esse terceiro álbum? A gente é uma banda, de fato, que sempre foi muito analógica. A gente sempre
fez tudo para tirar os mesmos sons na gravação e ao vivo e etc. Outros tempos, né? A gente começou... Não, acho que não tem como fugir muito mais dessas ferramentas digitais. E a gente começou a aprender a mexer em programas de gravação, começou a baixar plugins, começou a usar isso como ferramenta de criatividade, que era uma coisa que a gente nunca tinha feito antes. E, aliás, o contrário, né? A gente tinha bastante resistência. A gente abominava, não queria saber de computador. Não gostava mesmo. Estamos fazendo o que a gente sempre odiou. Mas é porque também uma coisa filosófica é que o digital está caminhando para um lado que é muito legal agora. É de fazer coisas que só no digital você consegue também. Antes, quando apareceu a tecnologia, também era muita galera tentando imitar o analógico. Que hoje tem uns pedal muito doido que não tem como ser feito em analógico. Então, sei lá, acho que se os Beatles tivessem... existisse hoje em dia, eles iam estar muito à frente usando hologramas, saca? Então acho que a gente tem que usar a tecnologia mesmo e vamos nessa. A gente é isso. E aí veio a pandemia também, né? A gente começou a rascunhar umas coisas sozinhos e aí foi um processo meio que a gente foi aprendendo e fazendo. Aí veio a pandemia e que a gente foi obrigada mesmo a sentar a bunda no computador para aprender a tirar alguma coisa daquilo. E a gente tirou um disco, que é um disco que a gente tá loucaços, felizes. Está pronto já? O disco está nas finaleiras. Já é de composição ou gravação? De composição e gravação. Faltam umas vozes, umas coisas. Assim. Como é que foi o processo? Mudou muito, sim? Mudou muito. A gente era uma banda muito de, como ela falou, analógica. A gente vai pro estúdio, vai pro ensaio, toca. Ah, tem uma ideia. Porra, seria massa se alguém fizesse isso. Você consegue? Você consegue? Não? Então morre a ideia. A gente sempre foi muito bom ao vivo, sabe? Tudo que está no disco, você vai no show, você escuta, é mais legal ainda. Então, esse era o processo que norteava a composição até. E aí, nesse não. O computador é um mundo, a gente se permitiu, foi viver esse negócio que a gente sempre não quis. E está sendo muito massa, de verdade, porque é a evolução mesmo. E com duas pessoas total. A menos trazendo ideia, é pior ou é melhor? É melhor. É melhor porque... Sempre, na real, as pessoas que mais faziam eram eles dois mesmo. Então, não mudou muita coisa. É, e aí a gente também... É um negócio nosso aqui agora também. E a Emily fala que não, mas ela contribuiu bastante. Acho que contribuiu mais do que... Bem mais do que das outras vezes, inclusive. É verdade. E aí é isso. É tipo, é um negócio de você fazer um negócio que você nunca fez antes. E não ter essa marra também, sabe? Porque eu acho que a galera, especialmente no rock, isso é uma autocrítica até, né? A gente sempre tenta fugir um pouco disso. A galera é muito bitolada. É uma coisa só, é uma banda só, é uma fase do rock só. Ah, e o rock morreu porque não tem mais o Led Zeppelin. Gente, vamos lá. Vamos 2022 e 1. Não sei mais. Depois da pandemia, não sei mais. Vai ter mais, então, é influência isso. Pop de vocês nesse álbum? Vai. Tem hits pop e tem músicas muito pesadas também, é o de sempre. Às vezes a gente sempre acha que é mais pop do que é realmente. Quando a gente vai escutar, na verdade, tem um monte de coisas tudo pesada, tudo barulheira, tudo. As guitarras do Rafa. Tudo os rock and roll. É. Mas tem umas coisas bem pop também, tá? Tá bem diverso, né? E a Emily que tá fazendo as letras? Quem tá fazendo as letras? Eu e Cris, como sempre, mas dessa vez. Até o Rafa ajudou, né, Rafa? Rafa fez a letra de um refrão. Que vai ser o refrão mais famoso do disco, eu tenho certeza. Porque é uma coisa muito complexa. É o nosso novo compositor de letras também. Mas é, eu e Cris e o Rafa, é nós. No último álbum vocês fizeram a piadinha dos animais. É. Tá certo? Isso. Pra esse já tem alguma... Pra esse a gente não deu o apelido estranho não, né? É, todas a gente colocou nomes, assim. É porque falar que a gente tá esperando acontecer os acidentes que acontecem. Porque sempre a gente... É massa porque quando passa, a gente olha, a gente inventa o porquê de tudo, né? Parece que é mó conceitual, mas na real é porque acontece um monte de acidente e a gente vai se adaptando. A gente aceita os acidentes, vão acontecer os acidentes que vão nortear toda essa coisa que vai estar envelopada no mesmo conceito. Mas é porque ainda está vindo. E a gente é porque a gente deixa rolar muito. Acho que a liberdade é uma parada que... A galera pergunta sobre estilo, sobre não sei o quê. E a gente é muito, velho, vamos fazer pop, sim. Reggae, sim. Metal, sim. Tipo, saiu, e aí é isso. Quando que vai sair o álbum?
Não vamos falar data. Ai, eu ia falar uma data. Não tem como. Eu ia falar, então fala a data, fala a data. Dia 3 de abril. Acabou de acontecer um acidente e o disco vai sair dia 3 de abril e a gente vai falar o porquê depois, bem doido. Galera, brigadão de novo. Valeu você, Léo, muito massa. Vocês me deram muita sorte em 2016, tenho certeza que vocês vão me dar muita sorte para por esse canal aqui. Irado. Sucesso pra vocês, tá? Pra nós, conte conosco. Antes de mais música, obrigado Cine Joia, obrigado Amaran Music, obrigado pessoal da São Judas, vamos de som, yeah. Até a próxima. Vocês pra assistir o show do Scalene também, obviamente. Talvez, não sei, a gente toque uma música ali que a gente tem juntos e tal. Mas muito obrigada, nós somos do Far From Alaska e até a próxima! Aí, cuida, não machuca ela não, que ela tem que terminar o show, hein? Cadê ela? Chegou? Vai pro meio, você vai se lascar. Vai pro meio, vai.
Vai pro meio! Todo mundo vai pular em cima de você. Se lascou. Se lascou, hein? Então, beleza, né? But if you wanna leave a scar, you have to gotta let us keep our own.